Maninho, você viu que o CF agora tá com a mesma config de mira do Vavá e do CF? Caramba, meu Deus! Gente! Gente, eu não vi! Meu Deus! Nossa, tropinha, vou ter que configurar depois, hein? Não sabia, é briga. Agora eu vou jogar o jogo o ano todo, mano. Não vai ter um dia que eu não vou abrir o jogo. Caralho. Coisa linda. Coisa linda, hein? Coisa linda. Caralho, vocês sabiam, gente? Vocês sabiam? Eu não sabia, mano. Caralho, mano. É muito louco, hein? Meu DPI trocou, cara. Caralho, mas esse time podre. Eu resolvo! Ai, ninguém faz nada se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol. Eu resolvo! Eu bato no peito, eu sou o senhor Champions! Bruno Forte 21 mandou 10 reais. Valeu, Brunão. Então, seguinte, esse mês não consigo jogar CF, faz as missão 12 anos pra mim, negocia um preço. 100zinho, menor. Mano, parece que minha sense... Caralho, zoom 47 também, caralho. 49 de zoom, eu não vou matar nunca. Que tu quer, praga? Vai, pega aí na minha pica. Três, dois, um. One taps machine, ó. Então toma. Calma, maninho. Já resolvi. Eu sou o senhor Champions. Sou não, mané. Quem tá contra, perdi. Caralho, filho. Esse aí tá surdo, cego. Cadeirante. Ah, não. Aqui acabou, mané. Aqui pode render, velho. CH442, Bravos Esportes. Vai tomar no cu vocês dois aí, ó, filhos da puta. É você, teu clã, a puta que pariu pra casa do caralho aí, seus arrombados. Vai cair contra lá pra ver, vai cair contra pra ver. Vai cair contra. Toma aí. Pegou esse Windows 7 onde? Lá em Dubai, viado. Fiz uma viagem rápida pra esses tempos. Aí o dubaiano falou, maninho, tô com a parca. Eu falei, mande. Ele então receba. Aí me mandou a ISO, tá ligado? Sim, fui longe, mano. Fui longe, eu sei, velho. Né? Não tem o que fazer. Bosta. Bruno Forte 21 mandou 3 reais. Valeu, Bruno. Melhora esse preço aí um pouco só, kkk, e pega as recompensas pra mim. Mané, já vou no Insta do PIX. Eu falei zoando, mano. Eu não faço esses bagulho não, eu faço sempre pra mim. Caralho. É sério, cara. Na internet, mano. Onde mais? Botei lá Windows 7 download.
89 aí do primo. 89 aí. Bruno fortemente me mandou um real. Valeu, Bruno. Mas eu tô falando sério, confio em NGM nesse jogo. Faz essa pra mim, eu mando Pix. Maninho, mas eu não faço evento, maninho. Eu tô te explicando, maninho. Vai, filho do capeta! Pô, aí, tá vendo porque é que precisa de VoIP, cara? Vocês estão vendo? Ele tava ali, ó, deixando o cara matar todo mundo. E ele não saiu dali. Aí vocês não querem que eu xingo. Ai, tá xingando o cara do meu filho. Ai, tá xingando o cara do meu streamer. Não pode, Panchi, não pode. Não xingue meu Fini. Não, ele é do clã do meu Fini. Não fale mal, não fale. Ai, vou dar dislike. Porra, não quer que eu xingo? Não quer que eu xingo? Manda o link do Elojob e nós se fala. Ô, meu filho, segunda vez, meu filho. É só me chamar no Instagram, meu filho. Caralho, vou começar MD1 já perdendo. Ah, Lerdão, você não tem nem mira pra isso aí, Lerdão. Fazer smoke aqui é muito boa. Toma. Ridículos, péssimos. É assim que você motiva, entendeu? Você motiva o cara desse jeito, mané. É isso que vocês têm que entender, mano. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Eu vou biceps aí. 10 em cima. Não, 7. 7. Isso aqui é amigo. Bruno Forte 21 mandou R$4,33. É, ele mandou isso aí só pra arredondar a conta dele. Se você consegue fazer KKK, se conseguir o Pix, canta. Esse Pix é roubado? Na minha cabeça parece que é. É, só pegar, né? Ah, mano, eu não vou olhar pro lado não, mano. Se o cara tiver ali, fé. Isso, bom, aqui pra cima já deve ser a mesma coisa da outra porta. Então aqui tá ganho, mano. Quando eu subi aqui no bombear, mano, não tinha um clutch que eu não ganhava. Caramba aí. Porra, mas ele... Mas caralho, muito rápido. Pô, mas ninguém tá. Eu vou ruxar. Caralho, viado, abri tudo. Então é daqui que o pessoal fica agora. Agora eu compreendi o lance do ar. Agora eu entendi. Pra buraco ponte, tem dois buraco ponte aqui nessa caralho, viu? Eu aproveito pra minha conta. Aí, começou já. Época de escravidão já foi, tá? Boa noite, primeira vez na live. Bem-vindo ao hospício.
Tá parecendo Juei jogando. E dá pra subir, né? Tá não? Ué, pau. Caralho, tiraram o pé daqui, viado. Não é possível. O que que tem esse... Caralho, tiraram, mano. Não tem física, mano. Ai, que jogo lixo. Troca, tira aí, vagabunda. Vem. Venha. Venha. Caralho, peidão, mané. Peidão. Caralho, ele voltou. Ah, qual é, cara? Troca o tiro sincero, cara. Ih, mas dá pra marotar aqui ainda, né? Vai falar que eu... Ah, eles não devem olhar pra cá, deve? Ah, se olhar pra cá, a mãe é muito vagabunda, viado. Apesar que o pau vem bom, né? Vai ter um cara aqui no... Puta vida! Demo mandou R$7. Tomando. Chat da Twitch pagar R$7 para ver o ninguém, mas não, não paga pra você, bota eles pra mamar 99. Eu não tô entendendo nada que vocês querem, velho. Calma. Mas eu vou ganhar isso aqui. Tá ligado? Porque... um vai abrir em cima. Ah, mas esse cara é muito macho, mas não troca tiro. Só quer vantagem, cara. Só quer pegar na vantagem. Cara, mas não dá pra subir mas no corrimão também, cara. Caralho, não dá, velho. Vai tomar no cu, gente. Porra, o mapa ficou bizarro, cara. De ruim. Tá fazendo nada, mano. Caralho, eu não consigo subir no corrimão. Mano, por que, velho? Não dá pra subir no corrimão. Puta vida! E aí, pãozinho? Cadê o double biceps aí e a dorsal? Tem que mandar double biceps aberto, mano. Abertão e sem camisa. Aqui, pá. Ó o papo, mano. Fala se não tá piscando, gente. Fala se não tá. Tá piscando, né? Esse moleque aqui é muito frio, velho. Esse GB, papo reto. Eu resolvo! Se ninguém faz nada, se não tem coletivo, se não tem trabalho tático, se não tem futebol, eu resolvo! Eu bato no peito, eu sou o senhor Champions! Demo mandou R$10. Cara, tô mandando um pix pro Mix. 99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 9